Tudo bem? Aqui é o professor Rogério para mais uma aula de violão clássico. Eu acabei de tocar uma valsa de Carulli e hoje a gente vai fazer o quê? A gente vai juntar todas as notas da região grave do violão, tá? Então, a gente estudou em três aulas, né? A gente estudou a corda Mi, depois a corda Lá, depois a corda Ré. E hoje a gente vai juntar todas num exercício só, vai ser um pouquinho diferente, vão ser em duas etapas, tá? É um exercício só, mas vou colocar dois pentagramas aí. Mas primeiro, vamos fazer aqui uma recapitular, né? A palavra difícil aqui. Vamos relembrar cada corda, né? O nome das casas, e vou mostrar aí as notas. E aí depois eu vou falar sobre uma figura nova que a gente vai trabalhar, que é a mínima, tá bom? Então, lá, começando pela corda Mi, que foi o primeiro exercício que a gente fez, né? Hoje é a aula 9, então foi, eu acho que foi 9, sexta aula, né? Então, se você não assistiu as outras aulas, para poder fazer essa aula, seria legal você fazer a sexta, a sétima e a oitava aula. A sexta aula vai falar sobre a corda Mi, a sétima sobre a corda Lá e a oitava sobre a corda Ré, que é a última aula que está aí no canal. Se você não segue o canal, aproveita, aperta aí e começa a seguir a gente. Tem várias coisas interessantes, mas vamos lá. Corda Mi. Três notas a gente aprendeu. Corda Mi, nota Mi, Fá e Sol. Tá? É o que está aparecendo aí. O Mi, o Fá e o Sol são as notas mais graves do violão, né? Então, elas estão bem para fora do pentagrama. Mi, suplementar, Fá, suplementar e o Lá, suplementar. Agora, a nota, a corda Lá, também para fora do pentagrama. Já são duas linhas, ó. Lá, Si e Dó. Lá, Si e Dó. E a corda Ré, agora em sequência vai aparecer aí, Ré, Mi e Fá. Agora eu vou pôr aí todas as notas. Né? Então, lá, corda Mi, Fá e Sol, Lá, Si e Dó, Ré, Mi e Fá, ok? Então, vamos agora fazer o exercício de hoje por partes. Nesse primeiro pentagrama que eu vou colocar aí, ele só tem semínimas, como vocês estão vendo. Então, não tem nenhuma dificuldade quanto ao valor. Exemplo, que semínima a gente está usando sempre para valer 1. Então, lê esse pentagrama que está aí. São três compassos. Então, vamos lá. Está Mi, segunda nota, Sol, terceira nota, Fá. Então, a gente está aqui na corda Mi. Já na quarta nota, muda de corda. Então, o que, que acontece no exercício de hoje? Como vai juntar, no mesmo exercício, a gente não vai ficar numa corda. Então, vai ser a primeira vez que vocês vão mudar de corda, né? Vai da corda Mi, vai para a corda Lá. Da corda Lá, vai para a corda Ré. Então, começar de novo, vou lá. Mi, Sol e Fá. Lá, opa. Sol, voltei. Si, fui para a corda Lá de novo. Lá, corda Lá de novo. Dó. Si, Ré. Pronto, estou na corda Ré. Dó e Mi. Tá? Vamos fazer de novo esse pentagrama. Vamos lá. Mi, Sol, Fá. Lá, Sol, Si, Lá. Dó, Si, Ré, Dó e Mi. Agora, tocando bem devagarinho, ó. Mi, que está aí o Sol na casa 3, Fá na casa 1. Agora, eu vou mudar de corda para o Lá, quinta corda. Agora, eu vou voltar para o Sol da corda Mi, casa 3. Si, casa 2, Lá, Dó, Si, na corda Lá. Agora eu vou mudar para a corda Ré.
Ré solta, vou voltar para a corda lá, nota Dó e Mi, corda Ré. Aí acabou essa primeira parte, tá? Eu lembro, não sei se você lembra, né? Algumas aulas eu falei isso. Não fixe decorar o nome das... Assim, gravar as casas pelos dedos. Porque agora a gente está mudando de casa. E aí vai acontecer o quê? Que na casa 3 vai ser Sol, mas na casa 3 também vai ser Dó. E na casa 3 também vai ser o Fá, um outro Fá. Então vai ter notas diferentes na mesma casa. Então, se você seguir o número que está aí, está número 3, não vai dar para lembrar 3, mas qual corda, né? Então você tem que realmente ler a nota. Olha aí de novo, ó. Mi solto. Sol, casa 3. Mas é Sol, né? Agora vai para o Fá, casa 1. Aí Lá. Agora vai voltar para o Sol, casa 3, da corda Mi. Si, casa 2, da corda Lá. Lá. Ah, agora vai chegar no Dó, casa 3, ó, pronto. É casa 3, mas é Dó. Si, casa 2, corda Si. Corda Lá, perdão. Ré. Dó de novo, ó, casa 3. E Mi, casa 2, tá? Então, é importante eu saber a nota pela posição da nota e não pelo número. Você viu que 13 apareceu o Sol, 3 apareceu o Dó. E Si e Mi ficaram na casa 2. Tá? Vou fazer mais uma vez essa parte. Agora, só falando o nome. Vamos lá. Mi, Sol, Fá, Lá, Sol, Si, Lá, Dó, Si, Ré, Dó, Mi. Beleza. Agora vamos para a segunda parte do exercício. Vai aparecer aí. Essa segunda parte, ela tem 4 compassos. E olha aqui no final tem uma figura diferente. Tá? Eu vou ler até chegar no final. Vamos lá. Primeira nota, Ré. Segunda, Fá. Aí, Mi. Ré. Dó. Si. Lá, Sol, Fá, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, cheguei na última nota, Mi. Vi que ela é uma figura branca, mas ela tem haste, né? Tem uma perninha. Parece com a semínima, mas não é a semínima, a gente chama ela de mínima, né? Qual que é a diferença da semínima para a mínima? Lembra que a gente usou semibreve, valendo 4, que é aquela figura... que é só uma cabeça, usou a semínima, que é que a gente usou mais, que é essa figura preta. E agora está essa que é intermediária. Então, a mínima, ó, mínima, semínima. O que quer dizer semínima? Semínima, a palavra quer dizer metade da mínima. Semínima. Semínima. Sempre que tem esse semi, é que é metade de alguém. Então, a semínima é metade dessa. A semínima não vale 1, a gente está usando para valer 1. Então, 1 é metade do quê? De 2. Então, a mínima, essa figura branca, que aparece aí no final, vai valer 2 tempos. Então, vai ficar assim. Eu vou tocar só essa parte que está aí. Ó. Ré, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, Mi. 2 tempos. Tá? Então, é isso. Em vez de durar 4, que nem a gente durava na semibreve, a gente vai durar 2. Na mínima. Então, agora a gente tem 3 valores. 1 tempo, 2 e 4 para trabalhar. Então, fazer inteirinho, devagarinho, esses 4 compassos. Devagarinho. Na prática, põe a mão. A gente vai começar da corda Ré. Ré, Fá, Mi, Ré. Agora, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Fá, Sol. Fá, Mi, Mi. Você vê que essa parte foi mais em graus conjuntos, né? Não teve nenhum pulo, assim, foi as notas muito próximas. Então, a gente mudou. Começou na corda Ré, foi para a corda Lá e foi para a corda Mi. Na primeira parte, teve mais pulos, né? Então, vamos lá fazer de novo, ó. Ré, Fá, casa 3, Mi, casa 2, Ré, solta, Dó, Si, casa 2, Lá, Sol, Fá, Mi,
Fá, Sol, Fá, Mi. Agora a mínima. Mi. Ótimo? Deu para entender? Então agora eu vou fazer uma coisa diferente, né, que eu não fiz nas outras aulas. Eu vou sumir um pouquinho, vai ficar só a imagem da partitura inteira dos dois pentagramas aí na tela, tá? Vou sumir. Tá aí, ó. Dois pentagramas. Então vamos ler junto? Vocês não vão conseguir ver. Eu vou ficar bem pequenininho, vai. No cantinho lá embaixo da tela. Mas vamos ler junto. E aí você vai seguindo o quê? Siga a minha orientação pelo nome da nota. E siga o número dos dedos, tá? Eu vou falando o nome e você vai tocando lá. Sexta corda Mi. Sexta corda agora Sol. Casa 3. Agora Fá, casa 1 da corda Mi. Agora Lá. Agora casa 3, Sol da corda Mi. Agora Si. Agora Lá. Ainda na corda Lá, né? Agora Dó. Corda Lá, casa 3. Agora Si. Agora Ré. Agora Dó. Agora Mi na corda Ré. Agora corda Ré solta. Ré. Agora Fá. Mi. Corda Ré. Ré solta. Dó. Si. Lá. Sol. Fá. E Mi. Fá. Sol, Fá, casa 1, Mi, e agora mínima dois tempos, Mi, I, ok. Mais uma vez, vou fazer rápido agora, tá? 1, 2, 3, 4, Mi, Sol, Fá, Lá, Sol, Si, Lá, Do, Si, Ré, Do, Mi, Ré, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, Mi. Ok. Agora eu vou aparecer aí de novo. E vou pôr aqui ela menorzinha aqui embaixo. E vamos fazer uma última vez, você vendo a minha mão. Aqui, vamos lá. Um, dois, três, quatro. Mi, Sol, Fá, Lá, Sol, Si, Lá, Do, Si, Ré, Do, Mi, Ré, Fá, Mi, Ré, Do, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, Mi. E pausa. Esse exercício está no método Iniciação ao Violão, está na página 27, se você quiser baixar o PDF aí no Pai Google, né? Está lá. Se você ainda não tem seu caderno de música, eu sugiro que você compre um para anotar as coisas que são faladas na aula. Se essa é a sua primeira aula, não deixe de assistir as outras, porque realmente fica difícil de entender o que eu passei aqui se você não viu o que vem antes. Como essa é a nona aula, então tem bastante material, tanto de mão direita, quanto de mão de esquerda, quanto de algumas noções de teoria, ok? E na próxima aula, a gente vai falar um pouquinho mais sobre figuras de valor. A gente vai juntar essas figuras aqui e mais uma, que vai ser a cocheia, e voltar a trabalhar o arpejo junto com a mão esquerda, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima aula. Um abraço para vocês. Até mais. Oficinas de arte, venha fazer parte. Oficinas de arte, venha fazer parte.